Bom dia com Axé hoje, bom dia com Laroyê, segunda-feira, último dia do ano, fazendo esse vídeo aqui para vocês dentro da minha trunqueira. Já fiz as minhas entregas, já fiz os meus agradecimentos, porque esse ano foi maravilhoso e eu só tenho que agradecer aos meus Exus, à minha Pombagira, Maria Padilha, linda, maravilhosa, que me trouxe bastante Axé, proteção e abertura de caminho. Galera, hoje é o dia de agradecer a vida, agradecer aos nossos orixás, agradecer a esse ano maravilhoso, e eu estou aqui para desejar um ótimo ano a todos, que seja um ano de muito axé, com energia de Ogum e energia de Exu. Um ótimo ano, feliz ano novo para todos, e vamos agradecer todos os dias pela vida, pelo sol, pelo fogo, pela proteção e por todos que temos aí, Exu, Pombagira e os nossos orixás. Beijo do cigano, feliz